Aquilo lá é um palco de terror. O cheiro lá dentro é pesado. Já experimentaram? Isso aqui é só uma galeria. É o sofrimento. É o sofrimento da cadeia. É o sofrimento. A cadeia no Brasil foi feita para pobre. Esgoto entupido aí. É um sistema barato para o governo, é um sistema barato para o Estado. E é um sistema caro para a sociedade. Tudo que se define lá dentro vai reproduzir aqui fora e vai influenciar na vida de toda a sociedade. Não atira! Não atira! Não atira! Período cumprido na prisão, que poderia funcionar muitas vezes para que essa pessoa tivesse uma chance na sua reinserção, não funciona para isso, né? Esse sistema é fábrica de bandidão. Quer fabricar bandidão? Eu conheço muitos que entraram aqui como guri chorão e que hoje mandam. Crack. Que a princípio é crack. O preso que aqui está, ele veio dessa sociedade. E se nós não tratarmos ou não tentarmos fazer com que ele seja uma pessoa melhor, não existe pena perpétua no Brasil. Ele vai voltar para essa sociedade.